E a bola ia ser gol de vovô, viu? Quer inventar, cara de Ronaldo Gaúcho. Vai, Os caras jogam futebol, esses caras aí. Os caras jogam futebol. Os caras não entram, não. Os caras são tudo profissional do futebol. E aí, meu chefe? Fortalece o canal de volta aí. Ó, tu tá em casa e o cara tá trabalhando pra tu, é? Como é que pode? Cara, meu primo! Vai da frente, Carlinho! Porra!